Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatess. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário. Unifates, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os Megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifates é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifates, fazendo o seu futuro. Olá, alunos! Seja muito bem-vindo à nossa aula de Agrometeorologia e Climatologia. Eu sou o professor Renan. Vou ministrar para vocês hoje essa aula, mas antes vou falar da minha formação de forma bem rápida. Eu sou licenciado em Física, sou bacharel em Meteorologia, fiz mestrado na área também de Meteorologia e tenho um doutorado em Ciências, com ênfase em produção vegetal. E hoje eu vou trazer um tema aqui para vocês, nessa disciplina, que é o Enos, é o ninho oscilação sul. É bem comum nós vermos na, nos últimos dias, algumas notícias ah, tristes até, mostrando a região sul do Brasil. Com muito alagamento, com cidades alagadas, com pessoas perdendo suas casas, perdendo seus bens. E não é algo tão comum de acontecer na região sul. O que, é que está influenciando, o que está fazendo chover tanto nessa região? Então ao final dessa aula a gente vai poder responder isso, ok? Muito bem, vamos falar então. É, sobre os movimentos atmosféricos. A gente vai começar a nossa aula assim, vamos falar dos movimentos atmosféricos de forma geral, aí vamos diminuindo, vamos dando um zoom aos movimentos para a gente entender por que tanta chuvarada na região sul nesta época do ano. Bom, na macroescala, quando a gente fala macroescala, estamos falando do globo terrestre como um todo. A luz solar incide de forma diferente, em todo o globo. Na região do Equador, os raios solares vêm de forma per perpendicular, de forma reta, 90 graus. Já nos polos, ah, os raios solares eles passam tangenciando ah, o globo terrestre. Consequentemente, o aquecimento global é diferente a depender da região que está localizado. Bom, se nós temos aquecimento de formas diferentes, nós temos temperaturas diferentes ao longo do globo. Se temos temperaturas diferentes, consequentemente também vamos ter pressões diferentes, pressões atmosféricas. Pressão atmosférica é uma variável muito importante ah, na área da agrometeorologia, da meteorologia como um todo. O que, que isso causa? Vou trazer aqui para vocês uma imagem já completa do que a gente chama de células atmosféricas. Que são os movimentos, são as circulações que regem os movimentos atmosféricos. A gente vai ver aqui de forma geral, depois vou explicar termo a termo. De forma geral, nós temos o seguinte: no Equador, a atmosfera ela é mais alta, 12, 14, 15, pode chegar até 16 quilômetros de, de altitude. É muito alta, então aqui nós temos aquelas nuvens muito elevadas, aquelas nuvens de tempestades é, bem pronunciadas. Já nos polos, como a temperatura é menor, a atmosfera ela é um pouco mais baixa. É isso mesmo, gente. A atmosfera ela tem um limite que a gente trabalha. E chega aí a seus 8, 9, 10 quilômetros de altura. E isso depende muito também da época do ano: se é inverno ou verão. Muito bem, olha só. No Equador, nós temos células mais elevadas. No Equador, a gente tem uma zona de convergência intertropical. É ali onde os raios solares incidem com mais força, com mais energia. Consequentemente, ar aquecido, questão de densidade um princípio físico. Ar mais leve, ar mais quente, ele é mais leve. Mais leve, menos denso. Então, a tendência é que ele suba. Quando ele sobe. Na camada de baixo tem uma zona de convergência, convergência é encontro de massas. Então nós temos um movimento ascendente dessa região do equador. Consequentemente, essa, essa massa de ar ela circula e em um momento ela vai resfriar, ela vai descer, vai ter um movimento descendente. Isso acontece em, em médias latitudes, como a gente pode observar aqui, ali em 30 graus de latitude. Essa célula a gente chama de célula de Hadley, porque foi o Hadley que estudou e mostrou que essa célula existe. Bom, isso explica um pouco dos movimentos atmosféricos, que associado a um movimento de rotação, nós temos o que chamamos de ventos alísios. Olha só que interessante. Os ventos alísios têm dois tipos. Temos os ventos alisos úmidos, que são os que sopram dos trópicos para o Equador. O que, que tem lá no, no Equador, na linha do Equador? A maior parte são oceanos. Então, nós temos ventos que sopram dos trópicos em direção à linha do Equador, que associada a essa zona de convergência gera muita turbulência, muitas nuvens. Estima-se que diariamente existem cerca de 5 mil nuvens, como nimbos, nuvens de tempestades. Na linha do Equador. Bom, então nós temos o que chamamos de ventos alísios. Eles ocorrem neste sentido, de sudeste no hemisfério sul e de nordeste no hemisfério norte. Lembrando, linha do Equador corta então o hemisfério norte e hemisfério sul. Esse é um primeiro movimento importante para nós. Os ventos alísios associados à zona de convergência intertropical, que é aquela região ali do Equador. Bom, com isso a gente vai ter esses ventos predominantes. Além disso, então nós temos as áreas de baixa pressão, onde tem a convergência dos ventos, fazendo com que tenhamos várias nuvens que subindo a umidade. Lembrando, a umidade ela vem da superfície terrestre, ela não vem da parte de cima. Oh, mas espera aí, professor, a chuva não vem de cima? Sim, a chuva vem do céu, porém a umidade que subiu para essas nuvens foram todas da superfície terrestre. Então nós temos aqui as áreas de baixa pressão, uma área de alta pressão, depois uma outra área de baixa pressão. O que é importante para nós nesse momento essa região aqui do clima tropical, que fica entre os trópicos de Capricórnio e o Trópico de Câncer, que é a nossa área principal de estudo para entender esse fenômeno é o ninho. Bom, então nós temos os ventos alísios, as zonas de alta pressão, as zonas de baixa pressão, o movimento é, no hemisfério sul deslocando para a esquerda na célula de Hadley devido a um movimento de rotação da Terra. Se a Terra girasse para o outro lado seria totalmente ao contrário. Então esse é o movimento que nós temos de forma macro escala. Aí vem mais um fenômeno que a gente vai estudar, que é o chamado de ressurgência ou afloramento. O que, que é isso? Vamos lá. Imagine uma bacia com água. E o ventilador geralmente tem três velocidades: a 1, a 2 e a 3. Imagine a bacia com água e você está com seu ventilador ligado em cima dessa bacia, soprando a água. O que que vai acontecer? A água quente, ela vai ser empurrada para uma direção da bacia, em consequência, uma água que está no fundo da bacia começa a subir e substituir aquela água da camada superficial. Isso acontece, claro, uma baixa velocidade, de maneira demorada, mas isso acontece no oceano. Consequentemente, essas águas que vêm do fundo trazem muitos nutrientes do fundo do oceano, do fundo do mar. E onde tem muitos nutrientes, consequentemente, nós temos muitos peixes, pois tem alimentação, cadeia alimentar e etc. Isso foi observado lá antigamente e foi quando surgiu o nome El Ninho, que é o que a gente vai entender agora. Então, nós temos aqui um exemplo do que seria esse afloramento do mar, o que é o efeito de ressurgência. A gente observa que temos aqui o vento empurrando a água superficial numa certa direção, consequentemente, aquela água da, da parte subsuperficial ela sobe, substituindo aquela água da superfície. Tá? Isso é muito comum em regiões costeiras. Bom, e quem que. Movimenta a atmosfera? Gente, a atmosfera ela é regida pela área, pela superfície terrestre, por uma camada acima chamada troposfera, 10 a 12 quilômetros de altura, e na camada superficial ali ah, dos oceanos. Tá? Então, o que acontece nesses limiares é o que movimenta todo o clima do planeta Terra. Tá? Então, o que, que foi o tal do El Ninho? O El Ninho foi um aquecimento anormal das águas superficiais e subsuperficiais que foi observado no Pacífico Equatorial e isso foi muito observado é, na época do Natal lá na, no perto do ao norte do país do Peru por isso que tem o nome de El Ninho, para fazer veemência ao Menino Jesus ao Ninho Jesus por isso que deu se o nome de El Ninho. pois essa época do ano era comum ter esse aquecimento ter uma fartura de peixes devido aos nutrientes, como comentei agora há pouco, e consequentemente deram esse nome. E atualmente sabe-se que é o ninho, é o nome dado a um aquecimento é, anômalo da superfície da água do oceano em uma certa região que a gente vai verificar. Então, por que, que isso acontece? Lembra que eu falei dos ventos alísios? Eles sopram de leste para oeste. Suponhamos que tenhamos um ventilador na velocidade, tem três velocidades, em anos normais, que seria normal, sem ninho, sem laninha, anos típicos, o ventilador está na velocidade 2, então ele sopra ele sopra essa superfície e a água fica concentrada em uma determinada região, ok? Agora, devido a essa, essa configuração, a circulação atmosférica ocorre de certa maneira, com concentrações de chuvas em determinadas regiões, que seria o climatologicamente normal. Agora vamos lá. O que, que aconteceria se esses, esse ventilador, em vez da velocidade 2, fosse diminuído para a velocidade 1. Um? Opa, peraí, o que está acontecendo aqui? Os ventos alísios estão diminuindo sua velocidade. Consequentemente, vamos ver, vejam se concordam comigo. Aquela região que ficava mais aquecida vai ser alterada, uma vez que não vamos ter mais aqueles ventos empurrando aquela água mais quente para uma determinada região. Você mudou toda a configuração do Oceano Pacífico. E o Oceano Pacífico é o maior oceano que nós temos no planeta Terra, consequentemente, isso gera uma reação em cadeia em toda a circulação atmosférica, alterando toda a configuração de chuvas. Em determinadas regiões. Então, com esse enfraquecimento dos ventos alísios, que por enquanto não se sabe certamente qual é o motivo dos ventos alísios é, aumentarem sua velocidade ou diminuir sua velocidade, mas sabe-se que se diminuir a velocidade, há tendência, existe a tendência de ocorrência de El Ninho. Então nós vamos ter aí um aquecimento anômalo de uma região do do Oceano Pacífico, tá? Consequentemente, essa esse aquecimento faz mudar a configuração das nuvens de chuvas. Aqui é uma amostra de como seria essa região. A região que a gente trabalha para verificar a formação do El ninho é nessa regiãozinha aqui, ó, região do Equador, essa região do Equador, região do Oceano Pacífico ali. Aqui tem o, o país, o Peru, e aqui seria a região que fica aquecido. Então a gente observa aqui que a gente chama de anomalia. O que, que é anomalia? Anomalia é a diferença de temperatura em relação à média. Então em alaranjado, em laranja, são regiões com 2, 3 graus de temperatura na superfície do mar acima da média, mostrando que temos um superaquecimento daquela região. Isso seria a configuração do que chamamos de Auninho. No caso aqui o que aconteceu em 2014. Bom, qual que é a frequência de ocorrência de alinho? De 3 a 7 anos, não existe uma frequência exata, a cada 3 anos é ao ninho, não existe isso ainda configurado na literatura, não existe ninguém que fale a cada três anos, a cada quatro anos, não existe isso, tá? É, pode ocorrer um evento e demorar um próximo só daqui a 10 anos, a gente não tem essa previsibilidade. Existe uma alta variabilidade e intensidade. O que, que significa isso? Às vezes ocorre um elninho fraco, de repente, depois de três anos, um elninho forte, depois fica cinco anos sem ocorrer nenhum elninho. Então, essa variabilidade é muito difícil de se prever 5, 10, 15 anos após. Até o ano de 2000, tivemos dois elninhos que foram muito fortes, que foi o de 82 e 83, e o de 97 e 98. Esse de 97 98 98 foi muito interessante porque foi uma época que o Brasil estava produzindo muita soja e a gente vai verificar que o Alinho, ele traz muita chuva em regiões de plantios de soja. Então o pessoal começou a plantar, transformou pastagens em soja e no ano seguinte tivemos um laninha que traz o um efeito contrário, e muitos agricultores tiveram perdas grandes, pois plantaram muita soja. E infelizmente, é, o laninha que veio logo em seguida é, trouxe seca severa e fez muita gente perder vários plantios. Foi bem complicado na época. Bom, e o laninha? Sabe aquele ventilador que eu comentei agora há pouco? Que estava na velocidade 2 seria normal. Ligamos a velocidade 1, diminuiu o vento. Agora, imagine, se a gente ligar na velocidade 3. O que vai acontecer com essa água ali na superfície? Ela vai se deslocar para uma outra região, e essa região inicial, que seria a costa do Peru, vai ter águas mais frias. Por quê? Vai ter água da, da subsuperfície, águas profundas, que vão aflorar, fazer o efeito de ressurgência. Consequentemente, essa região vai ficar com temperaturas menores que o comum, enquanto uma região mais à frente. Vai ter temperaturas mais elevadas. Isso é o Laninha, quando a gente tem uh, um aumento na velocidade dos ventos alísios. Novamente, não se sabe ainda qual seria exatamente o motivo, existem teorias. Bom, é, como existiu o El Ninho, então qual o nome para o Laninha? Laninha, contrário do El Ninho. Também já foi chamado de ovélio, já foi chamado de anti-auninho, por ser contrário ao, ao euninho, por um ser aquecimento, outro ser resfriamento das águas. Tem uma frequência de 2 a 7 anos. Ele ocorre com menos frequência que o euninho, enquanto ocorre 5, 6 euninhos. o laninho ocorre duas, três vezes, ocorre com menos frequência. A duração também do laninho geralmente é menor, aproximadamente 9 a 12 meses, enquanto é o ninho, tem uninho de um ano, um ano e meio. É, já ocorreu também laninhas de persistir por mais de dois anos, persistir né, no caso, tivemos recentemente uma laninha que durou três anos, passamos alguns meses por neutralidade, agora estamos para a configuração de Iauninho, que eu vou comentar daqui a pouco a nossa atualização, e os desvios TSM, temperatura da superfície do mar, esses desvios tendem a ser menores do que o El Ninho. Então, o El Ninho geralmente ele é mais agravante porque a variação de temperatura é mais alta do que o que ocorre com Laninha geralmente. Bom, aqui está mostrando para nós quais são os critérios para se dizer é El Ninho, é Laninha ou é um ano neutro, um ano de neutralidade, que alguns também chamam de anos normais. É, Pega-se a média da região do El Ninho do Ninho 3.4 que seria esta região aqui como eu comentei para vocês próximo à costa do Peru e ali ela é monitorada então existem diversas boias marítimas que ficam monitorando essa temperatura e aí é feito o cálculo a cada três meses que a gente chama de trimestrais então se durante três meses a temperatura do mar da superfície permanecer naquela região com temperatura meio grau acima da média, vamos lá, vamos melhorar isso, de 0,5 meio grau a 0,9 acima da média, quer dizer que nós temos um elninho de fraca intensidade. Agora, se mais à frente essa temperatura ficou um pouco maior e passou e ficou de 1 grau a 1,4 por durante três meses consecutivos, temos aí no caso o El ninho de força moderada a gente já fica em estado de alerta agora quando nós temos maior que um grau e meio aí já é considerado o El ninho de forte intensidade e as consequências que isso traz em algumas regiões é, são muito visíveis que a gente vai comentar daqui a pouco agora o laninha o processo é o mesmo porém de forma contrária seria o resfriamento se a anomalia da água lembra a anomalia é, diferença em relação à média. Então, pega a média da temperatura da superfície do mar e se for meio grau a menos 0,9, de meio grau a 0,9 abaixo da média, nós temos o que chamamos de laninha de fraca intensidade. Agora, se durante mais três meses, quatro meses, cinco meses persistir e ficar de um grau a 1,4, abaixo da média teríamos que chamamos de laninha moderada e quando essa, essa anomalia é menor que um grau e meio ou seja um grau e meio abaixo da média então a água ali na superfície na região que é monitorada está mais fria que o normal é considerado então de um laninha forte tá gente uh, conforme acontece o laninho o ninho demora de dois a três meses para a gente começar a sentir os efeitos nas regiões do globo terrestre. Então, isso é muito importante para as previsões climáticas, são aquelas previsões de dois meses, três meses à frente, que hoje em dia a gente precisa fazer muito para questões de políticas públicas, questões de planejamentos agrícolas e questão de economia também. Bom, aqui desde 1950. Até 1990. Até 2019, nós temos os anos que ocorreram o El Ninho-Laninha e as suas intensidades. Então a gente observa essa linha, primeira linha vermelha: todos que estão acima dessa linha foram é, el ninhos que ocorreram. Então a gente consegue observar que a quantidade de elninhos de fraca intensidade é mais alta do que a quantidade de laninhas de fraca intensidade. Que é abaixo do meio grau que nós temos aqui. A quantidade de el ninho a gente observa que el ninho acima de um e meio tem mais do que em relação a laninhas acima de um grau e meio. Além disso, nós não temos registro de nenhum laninha com 2 graus abaixo da média histórica, enquanto que el ninho 2 graus acima da média histórica. Aqui nesse período nós temos quatro de que tivemos ocorrência, sendo que um foi bem forte, que foi no ano de 2015 e 2016, que também tivemos muitos problemas com chuvas em algumas regiões do Brasil e secas em outras regiões. Bom, aqui então a tabela é mostrando o, é o ninho fraco, moderado e o forte, e ou muito forte, como eu acabei de comentar, o de 2015 e 2016 foi considerado muito forte. O de 97-98, que também foi forte, que aconteceu aquilo que eu falei para vocês, chuva e abundância, o pessoal plantou muita soja. E o Laninha nós temos ali o de, é, de forte intensidade, o de 88-89, 2010-2011 também foi de forte intensidade. Destaque para o Laninha de 75-76, que foi o ano que tivemos a Geada Negra, que ficou muito conhecida, pois o Paraná era um dos maiores produtores de café mundial naquele ano, e em questão de uma noite, todos os pés de café que existiam no estado, todos foram dizimados devido a uma geada. Matéria interessante a gente conversar a respeito de geada, a qualquer momento desses. Em 75, 76, então, em, se eu não me engano, 17 de julho de 75, tivemos essa geada, era uma terça-feira, e os pés de café, todos eles, basicamente, podemos dizer que secaram, é como se o efeito fosse que tivesse secado as folhas, e foi um ano de larinha. Por isso que os produtores que trabalham com culturas que são muito suscetíveis a geadas, eles ficam muito antenados, ficam muito é, ansiosos e atentos quando nós temos anos de laninha, pois a possibilidade de geadas em regiões que costuma ocorrer esse tipo de fenômeno é mais é mais comum. Bom, o que é o nilaninho, o que eles fazem no globo terrestre? Gente, cada região... A sua particularidade. Algumas regiões não correm nada é, de muito interessante. Agora, algumas regiões, se tem o ninho ou laninha, acontece algumas coisas. Por exemplo, o lado esquerdo é o ninho, dezembro, janeiro e fevereiro. O lado direito, dezembro, janeiro e fevereiro, quando tem anos de laninha. A gente observa essa região aqui que fica seca. Quando temos evento de alninho, enquanto em anos de laninha muda totalmente a configuração. Nós temos um tempo chuvoso. Falando no Brasil, essa época do ano nós temos dezembro, janeiro e fevereiro, anos de alninho, é região sul quente, região norte, nordeste mais seca. A gente vai comentar um pouco mais adiante. E o sul, o extremo sul ali do Brasil, Argentina, Uruguai uma época de mais chuvosa, tá? Claro que se influencia muito a região sul do Brasil, sul do Mato Grosso do Sul, São Paulo, pois é, a atmosfera não tem fronteiras, tá gente? Isso é algo importante se lembrar também. Enquanto que anos de laninha a gente tem nesses meses a região sul um pouco mais fria então as temperaturas ali no verão é um pouco mais baixas do que o de costume quando temos anos de laninha então naquele é verão tão forte enquanto que a região norte e nordeste ela é mais chuvosa já nos anos, nos meses, é, nos anos não gente desculpa nos meses de, de inverno nosso, junho, julho, agosto nós temos configurações diferentes então por exemplo a região sul, ano de aulinha, é um pouco mais chuvosa, a região centro-oeste mais quente, enquanto que ano de laninha é mais seco, a região sul ela é mais seca, e é os anos onde ocorrem as geadas mais severas, geralmente são anos de laninha, porque o ambiente fica mais seco e a ocorrência, a possibilidade da geada negra, que é aquela geada sem umidade, ela é muito maior. Bom, e quais são os efeitos então no Brasil? Vamos falar sobre o aulinho. Região norte... Temos aí uma redução das chuvas no leste e norte da Amazônia e aumenta a probabilidade de incêndios florestais. É o que tem acontecido. Estamos num ano de El Ninho, né? do ano, essa metade do ano estamos em efeito de El Ninho, a gente está com secas históricas na região da Amazônia. Região nordeste também temos secas, é, enquanto que a região centro-oeste não tem assim. Uma, algo muito pronunciado em relação ao El Ninho. O destaque é a região norte-nordeste, onde nós temos regiões com um pouco mais, mais de seca, tá? claro, também, consequentemente, maiores incêndios florestais. Isso é importante para a defesa civil, para o pessoal ficar atento, principalmente nessas épocas do ano que estamos sob efeito de El Ninho, que tem efeito de El Ninho. E na região sudeste também não tem assim uma configuração muito distinta, enquanto que a região sul, tem chuvas abundantes e acima da média. O pessoal que trabalha na agricultura, que precisa de muita chuva, eles adoram o ano de ninho pois geralmente é sinônimo de produtividades recordes. Porém, tem alguns problemas. Por exemplo, for fazer a colheita no mês de fevereiro da soja, geralmente ali é, finalzinho de janeiro, durante o mês de fevereiro, e for ano de ninho consequentemente, são mais chuvas. E para fazer a colheita da soja, aplicada aqui à agronomia, a gente precisa de uma boa janela de sol para secar as sementes, secar as vagens, para conseguir fazer a colheita, senão não consegue. E se é um ano de aninho, às vezes não consegue essa janela. E já aconteceu do pessoal, dos produtores, perderem é, soja, que seriam produtividades recordes, por não parar a chuva e consequentemente não conseguir fazer a colheita. Então, traz altas produtividades, porém ali na hora de fazer a colheita é importantíssimo que tenha uma estiagem para poder conseguir fazer de forma efetiva. Bom, então o efeito El é Ninho, tendência de chuvas maiores na região Sul, temperaturas acima da média aqui na região mais litorânea, região Centro-Oeste, ela é mais quente, mais úmida, enquanto que na região Norte e extremo Nordeste, nós temos chuvas Abaixo da média, tá? Isso é o efeito de El Ninho no Brasil. Já o laninha, o que é que causa? Um pouco basicamente o contrário. Nós temos na região norte, um aumento da estação chuvosa. Então, atualmente estamos com muita chuva na região sul, por isso as inundações, toda aquela complicação. E anos de laninha, a gente vê isso acontecer na região nordeste. Então, a próxima vez que você assistir o jornal e ver uma chuva muito abundante, trazendo muitos estragos na região nordeste, vocês vão lembrar dessa aula e pensar. Provavelmente estamos em ano de laninha, tá? É muito provável que isso aconteça mais nos anos de laninha. Então, região norte, e nordeste, chuvas acima da média. Região centro-oeste, novamente, não tem um efeito muito pronunciado, porém, é mais comum termos estiagem. Região sudeste, tem uma variaçãozinha na temperatura. Enquanto que na região sul temos aí geralmente estiagem, principalmente no inverno. O inverno na região sul já é comum ser seco, e aí, anos de é, laninha, a tendência é que tenhamos ainda mais dias sem precipitação. E é onde o pessoal começa a correr atrás de tecnologias como a irrigação, por exemplo, para conseguir produzir de forma efetiva. Bom um resumo aqui para nós então mudanças com laninha região norte aumento das chuvas região nordeste aumento das chuvas região sul secas mais severas enquanto que as demais regiões a gente tem área com pouca previsibilidade tá? Esse seria um resuminho aqui para nós do que acontece em anos de laninha bom como que é feito a divulgação do El Ninho, a divulgação do laninha então nós temos boias é, por comitês internacionais, essas boias são mantidas, é, e o monitoramento é constante. Todo mundo trabalha com previsão climática, com políticas públicas, com financiamentos agrícolas, por exemplo, sempre estão atentos a essas previsões. Como que é feito? As boias monitoram e são gerados esses mapas meteorológicos é, de tempos em tempos. A gente consegue acessar o site a qualquer momento. E a gente consegue verificar como está a situação. Então, nós temos aqui um dado atualizado para nós, 27 de setembro, dia 4 de outubro. Tá? Então, aula fresquinha aqui para a gente. Hein? Então, a gente consegue visualizar como está a temperatura da superfície do mar na região onde é monitorada. Porém, a temperatura por si só não é tão interessante para nós. Afinal de contas, qual é a média da temperatura na superfície? Do mar, não sei dizer para vocês, por isso que a gente trabalha muito com anomalia. Anomalia é o desvio em relação à média, e é aí que fica interessante para nós. Nós temos aqui o gráfico de anomalia das temperaturas, onde ele traz essa variabilidade. Então a gente observa em vermelho mais intenso, em vermelho mais claro, uma temperatura 3, 4, 5 graus acima da média. Como isso tem se persistido por mais de três meses na região na qual é monitorada, então está assim configurado o El Ninho. Então é isso que está acontecendo atualmente. Então, o que, que o El Ninho vai trazer para nós? Mais chuvas na região sul, secas mais severas na região da Amazônia, na região nordeste, região centro-sul também, possibilidade de estiagem. É isso que vai estar acontecendo. E quando vai aparecer o El Ninho? Bom, nós trabalhamos com modelagem o que seria modelagem existem vários é, scripts vários programas que nós temos várias equações que pegam os dados que nós temos são inseridos nesses modelos a gente chama de modelos e eles tendem a, eles mostram para nós qual é a probabilidade de acontecer algo lá na frente então fazendo uma probabilidade por consenso que seria a junção de vários modelos eles têm mostrado para nós o seguinte: estávamos vindo de uma época de laninha, que seria essa área em azul, desde outubro de 2021, janeiro de 2022, enfim, chegamos a 2023, janeiro até praticamente o mês de abril. Estávamos com configuração de laninha, como eu comentei, estamos há dois, três anos com laninha. Porém, tivemos uma inversão e não tivemos basicamente neutralidade. Saímos de La e já fomos direto para El Ninho. Então foi muito rápido esse aquecimento. tá? Então atualmente nós estamos aí sobre o efeito de El Ninho. e os modelos têm mostrado que isso vai persistir por pelo menos mais alguns meses. tá? É isso que tem mostrado nossos modelos é, meteorológicos. Bom de forma resumida, então, nós temos um grande contraste aqui no Brasil, né? Anos de Auninho, chuva na região sul, no centro-sul, metade do Brasil para baixo, enquanto que na região norte nós temos secas mais severas. E anos de Laninha temos uma inversão. Nós temos aí mais seco e mais frio na região sul do país como um todo, e na região norte-nordeste nós temos ali mais chuvas, chuvas mais abundantes. E aí. O pessoal trabalha com essas previsões e eles conseguem trazer para nós as probabilidades. É assim que é divulgado a previsão climática. A gente pode acessar o site que o INEMET tem, o, o INPE tem essas previsões, onde os modelos traçam para a gente qual é a maior probabilidade de ocorrência, de maior temperatura, menor temperatura, mais chuvas, menos chuvas. No caso aqui, nós estamos com precipitação, que seria a probabilidade de ocorrência de chuva, vamos pensar aqui. Vamos olhar a região sul, como eu comentei para vocês, estamos na linha. A probabilidade é de maior ocorrência de chuva acima da média, e é o que está mostrando para nós: nós temos aqui de 50 a 80% de chances de ocorrer chuvas acima da média. Então, é assim que os mapas mostram para nós. A região em amarelo, o amarelinho mais claro de 40 a 50 por cento de chances de ocorrer chuvas abaixo da média e as regiões em laranja ali mais forte até o vermelho é de 70 a 80 de chances de ocorrer chuvas abaixo da média assim que a gente trabalha então com as previsões é, climáticas a gente consegue ver isso aqui para os próximos três meses é assim que é divulgado as previsões climáticas enquanto que a região mais central do Brasil está em branco quer dizer que ou vai ficar Próximo da média ou não conseguimos ter uma previsibilidade Quer dizer que não tem um efeito tão pronunciado tá? É assim que o pessoal da agrometeorologia Assim que os meteorologistas divulgam para vocês Como que funciona a previsão climática Sempre trabalhado em forma de probabilidade Probabilidade, lembrando, pode acontecer ou não A maior chance é de tal fenômeno acontecer tá? Lembrando, é previsão, não é precisão a gente ainda não tem um poder computacional muito avançado a ponto de conseguir acertar com 100%, ainda mais 3, 4 meses adiante. Ok? Pessoal, espero que tenha as referências aqui. Espero que tenham gostado da nossa aula, que tenham aprendido um pouquinho. Vou deixar aqui uma curiosidade para vocês. Além do El Nino e do Laninha, é, deem uma olhada no que seriam os rios voadores. É algo aí também que influencia muito o Brasil. E vocês podem observar que a maioria dos desertos do planeta ficam em latitudes de é, mais ou menos 30 graus. Agora, a nossa região, 30 graus, tem muita chuva. Espera aí, o que será que acontece aqui no Brasil que é diferente dessas outras regiões, que outras regiões são desérticas e a nossa não é? Então, deem uma estudadinha, pesquise um pouco sobre rios voadores, que é algo que a gente pode vir a conversar a qualquer momento. Além disso aqui do lado tem uma lista de chamada e tem também uma enquete de avaliação que é muito importante que você é, nos responda, dê uma nota, que daí a gente consegue a cada dia mais melhorar aqui o nosso conteúdo. Além disso, podem deixar questionamentos que a gente vai tirar todas as suas dúvidas e estamos aqui sempre é, prontos para dar o melhor para vocês aqui nos estudos. Um grande abraço, até a próxima.